Essa entrevista ela foi concluída, a gente já inicia aqui a programação. Já temos algumas pessoas inscritas, né, para fazer perguntas. Quem não tivesse inscrito ainda há tempo de se dirigir ali até a mesa e, né, pedir para fazer perguntas. Esse aqui é um momento em que a gente aproveita para ter, né, essa relação mais próxima, né, com as pessoas que aqui estão. Então, fiquem à vontade para aqueles que ainda não tiverem se inscrito, ok? Então, em breve a gente começa a audiência pública. A gente vai discutir as tarifas de energia elétrica. Então, eu declaro aberto a sessão presencial da audiência pública número 8/2017. E a Neo tenho a satisfação de receber todos os senhores nessa sessão presencial. E tem como nosso objetivo aqui esclarecer dúvidas e colher contribuições de toda a sociedade, de todos os consumidores, para dois pontos. Primeiro, a quarta revisão tarifária da Coempal, ou seja, a gente vai discutir como é composta a composição de tarifas. E segundo, sobre a qualidade do serviço. A gente vai discutir os indicadores também de duração de interrupção, frequência de interrupção entre 2018 e 2021, que serão os indicadores regulatórios, né, aplicados aqui na região da UEPOL. Então, eu convido todos os presentes para que, em posição de respeito, vamos ouvir o hino nacional brasileiro.
com a mesa dessa audiência pública composta por mim, que sou André Victor da Nova, diretor da Agência Nacional de Energia Elétrica. Temos um especialista em regulação da Superintendência de Gestão Tarifária, o Marcelo, e essa audiência será secretariada pela Fernanda, que é analista da Superintendência de Mediação Administrativa Setorial. Quero registrar que cada um dos senhores aqui presentes exercem um relevante exercício de cidadania, que é justamente em contribuir nesse processo tarifário, nesse processo de audiência pública, onde a agência, com toda a transparência, busca discutir com a sociedade não só a formação da tarifa de energia, como também a qualidade do serviço prestado. Isso vamos além, estamos abertos a discutir qualquer tema do setor elétrico brasileiro que seja de interesse e que a gente possa prestar esclarecimentos. Mas voltando aqui ao foco do nosso tema principal, que é a revisão tarifária, e essa revisão ela está estabelecida em lei, está estabelecida também nos contratos de concessão de distribuição de energia elétrica. E essa revisão ela busca estabelecer o equilíbrio econômico-financeiro da concessão. E como a gente estabelece o equilíbrio? A gente vai identificar o custo de distribuir energia na área de concessão dos novos municípios atendidos pela Nova Palma. Então, nós vamos identificar os custos operacionais eficientes da empresa e os investimentos prudentes realizados pela empresa. E, diante disso, se estabelece a tarifa. Então, nós estamos realizando essa audiência pública para apresentar aos consumidores e todos os demais interessados aqui de Faxinal do Soturno e das outras 8 cidades atendidas pela UEPAL, é os resultados preliminares. Então, os números que estão apresentados aqui são números que estão em audiência pública. Então, são números preliminares que podem sofrer alguma alteração dentro dessa audiência, que é composta de 2 etapas. Tem uma etapa documental e tem uma sessão presencial que outrora fazemos. Então, a gente vai apresentar os resultados preliminares e poder colher a contribuição de todos os expositores visando o aperfeiçoamento do nosso processo de cálculo. E todas as apresentações entregues nessa sessão, bem como os que forem enviados à ANEEL por meio do correio eletrônico, por meio do nosso site, todos esses documentos serão analisados. E o processo da revisão da tarifa da UEMPAL, ele não inicia hoje, nesse momento, ele já iniciou há vários meses. E ele consiste das seguintes etapas. Primeiro, tivemos uma apresentação pela concessionária das informações. Depois, a ANEEL elaborou uma primeira proposta de revisão. Nós tivemos manifestação do Conselho de Consumidores da concessionária e também da concessionária sobre essa proposta. E aí nós divulgamos, então, no site da ANEEL, a abertura da audiência pública, que consta a nota técnica do cálculo tarifário. Então, assim que consiste o processo de elaboração da tarifa no concessionário. E a nossa sessão, vamos combinar aqui o ritmo que vamos seguir. Nós vamos fazer algumas apresentações, então uma apresentação da Superintendência de Mediação Administrativa, uma apresentação da Superintendência de Gestão Tarifária. Vamos ter o espaço aberto ao Conselho de Consumidores e aí nós abrimos então a fala aos expositores interessados que devem se cadastrar, né, aqui na entrada da Câmara de Vereadores. E nós estamos prevendo encerrar a sessão por volta de 11h30. Então a gente já pode dar início então ao nosso rito, né, de audiência pública, onde vamos fazer as apresentações. Mas antes eu quero também registrar o agradecimento ao Poder Legislativo de Faxinal do Soturno, que nos cedeu o plenário da Câmara de Vereadores para que a gente possa realizar essa audiência pública. Fica aqui o registro em nome da Agência Nacional de Energia Elétrica do nosso agradecimento. Bom, então pode colocar. Antes da primeira apresentação, é bem didático a gente passar um vídeo institucional, onde vai dar
apresentar de maneira didática, né, um pouco desse processo da Edifier. Eu peço que passe o vídeo e na sequência te dê início às apresentações. Você já reparou como a energia elétrica é essencial na sua vida? A energia elétrica está presente no seu dia a dia, no seu computador, carrega o seu celular, aquece a água do seu banho, está nas escolas, nos hospitais. Para garantir que esse serviço essencial funcione com qualidade, é que existe a Agência Nacional de Energia Elétrica. A ANEEL fornece as condições para que o sistema elétrico brasileiro trabalhe adequadamente, cuidando para que a energia elétrica seja gerada, transmitida e distribuída de maneira contínua e com preço justo. É a ANEEL que faz as regras que garantem os seus direitos e a qualidade da energia que chega até sua casa. A Resolução Normativa ANEEL 414 estabelece as condições gerais de fornecimento de energia elétrica. Nela, você encontra os direitos e os deveres dos consumidores e das empresas de energia elétrica. A Resolução 414 pode ser consultada no espaço do consumidor. Existe o portal da ANEEL para mais informações. A ANEEL calcula e aprova a tarifa cobrada pela sua distribuidora, para que o valor na sua conta de luz seja suficiente ao equilíbrio do sistema e à plena continuidade do serviço. Antes de tomar decisões que possam afetar o cotidiano de todos, a ANEEL debate propostas com a população, por meio de audiências e consultas públicas, promovendo uma regulação com autonomia e transparência. A ANEEL fiscaliza continuamente as empresas do setor para o cumprimento de todas as obrigações relativas ao serviço público de energia elétrica. Além de cuidar para que o sistema elétrico funcione adequadamente, a ANEEL estimula a inovação e tecnologia para que soluções sustentáveis sejam desenvolvidas e cheguem à sua casa. ANEEL, essencial para a energia, essencial para o Brasil. Também cumprimento o nosso servidor da AGEC, que é a nossa agência parceira aqui do estado do Rio Grande do Sul, o Roger Sul. A ANEEL atua por meio de convênios com agências de regulação estadual. E no Rio Grande do Sul nós temos um celebrado convênio com a AGEC, e a AGEC é o braço da ANEEL aqui no estado, e que nos ajuda muito na atribuição de fiscalização de serviços de energia elétrica e também de ouvidoria setorial. Bom, senhores, vamos passar aqui já para as apresentações, mas antes de entrar nas questões da Epal, só falar um pouco sobre a ANEEL e o papel da ANEEL, de que a ANEEL se situa no segmento de energia elétrica. Eu peço que já coloque o primeiro slide. Pode passar. Toda a política pública no segmento de energia elétrica, ela é feita pelo Poder Executivo, ou seja, por meio do Ministério de Minas e Energia, e também pelo Congresso Nacional, e cabe à agência reguladora implementar a política pública de maneira técnica. Então, uma vez estabelecida a política pública, ela é implementada com todo o viés técnico, buscando todas as técnicas mais avançadas para que se alcance aquele objetivo. E esse é o papel do órgão regulador. Mas no setor, nós contamos ainda também com a presença da IPE, que faz o planejamento setorial, a empresa de pesquisa energética, é vinculada ao Ministério de Minas e Energia, e cabe à IPE fazer o planejamento. Então, a IPE que estuda como é que está o avanço da carga, onde que precisa de linha de transmissão, onde que precisa de usina. E uma vez definido tudo isso, passa para a agência para que a agência promova as devidas licitações de contratação. Nós temos um comitê
de monitoramento do ciclo elétrico, que é o CMSE, que se reúne mensalmente, é presidido pelo ministro de Minas e Energia, e esse comitê faz a avaliação constante de como que está o aumento da carga, como que está o aumento da oferta, como é, ou seja, das medidas que precisam ser tomadas para que a gente esteja sempre em equilíbrio entre oferta e demanda de energia elétrica. Nós temos também o ONS, que é o Operador Nacional do Sistema, que despacha as usinas. Então, o ONS, ele tem em seu painel todas as usinas acima de 50 megawatts no país, e ele que despacha da maneira mais econômica possível, ou seja, buscando sempre o menor custo. Então, ele todo dia tem que tomar a decisão se vai despachar a usina térmica ou se vai despachar a usina hidráulica. O ONS se depara com o seguinte dilema: ou eu guardo água hoje e pago mais caro no despacho da usina térmica para que amanhã a gente tenha água, ou então eu uso a água hoje, porque tem uma previsão aí de muita chuva, uso a água e seguro as usinas térmicas. Então ele corre o risco todo dia de hoje, se ele despacha as usinas hidráulicas de maneira equivocada, serve os reservatórios e amanhã só térmica. Ou então, se ele segura a água demais também, chove muito, e despacha a térmica, ou seja, as hidráulicas vão verter, né, a água, vão ter que verter essa água porque o reservatório não consegue mais acumular. Então é o dia a dia, o dilema, né, do Operador Nacional do Sistema, é operar essas usinas da maneira mais eficiente possível. E nós temos também a Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, a CCE, que faz a contabilização e a liquidação das transações de compra e venda de energia. Então, a CCE que faz o cálculo de quanto, por exemplo, a Nova Palma, quanto que a Nova Palma consumiu de energia, quanto que comprou de energia, isso é tudo valorado e faz essas diferenças, né, para mais ou para menos. Então, é a entidade que faz a contabilização do segmento de energia. E voltando aqui para o nosso papel da ANEEL, a gente é responsável, então, pela regulação do setor, a gente é responsável por dirimir os conflitos setoriais dos agentes do setor, então a gente promove a mediação do setor elétrico brasileiro, a gente fiscaliza todas as instalações de energia, quer seja de geração, de transmissão, de distribuição, e também essas três competências são originárias da agência reguladora. E tem uma competência que é delegada, que é as outorgas, as autorizações para as usinas ou para as linhas de transmissão. Essa é uma atribuição do poder concedente, ou seja, do Ministério de Minas e Energia, mas está delegada para a ANEEL. E no nosso dia a dia, lá na agência, nós buscamos estabelecer tarifas justas, ou seja, a tarifa justa é remunerar aquele que faz investimento de maneira adequada e exigir a qualidade na prestação do serviço. Então, uma remuneração adequada e a qualidade desejada estabelece a tarifa de energia. Nós buscamos estimular a competição no setor, porque por meio dessa competição a gente, em última instância, busca práticas eficientes que vai levar ao menor custo. É nosso papel também assegurar a qualidade do serviço, e a gente observa nas apresentações, vocês vão ver que o índice ACE da ANEEL, que busca mensurar essa qualidade pelo ponto de vista do consumidor, a gente vai identificar que em 2016 a concessionária que aqui presta o serviço obteve a maior nota no índice de prestação de serviço. E também devemos conciliar os interesses postos entre o governo, que é um player do setor elétrico, o governo tem usina e tem distribuidora também, entre os agentes do setor elétrico, né, os agentes privados, e o consumidor de energia elétrica, ou seja, faz parte da ANEEL conciliar esses interesses. E para alcançar esse objetivo, como é que a gente atua? A agência, ela atua em um regime colegiado, então nós somos um órgão horizontal, temos dois níveis hierárquicos, tem as superintendências e a diretoria, são cinco diretores, nós nos reunimos todas as terças-feiras e qualquer matéria para prosperar tem que ter o voto favorável de três diretores. Então nós atuamos num regime de processo, todo tema que entra na ANEEL ele é convertido no processo, ganha um relator e esse
processo é deliberado na terça-feira, né, na reunião de diretoria. E cabe lembrar que tudo que nós julgamos, nós exercemos o contraditório e a ampla defesa sempre. Então, todos os agentes têm conhecimento da matéria, têm oportunidade de se manifestar, inclusive na reunião de diretoria, que é uma reunião aberta, ela passa na internet, é aberta para o público, e é facultado um espaço também de 10 minutos, né, para o agente que queira se manifestar. E se os senhores tiverem curiosidade, toda terça-feira, a partir das 9 da manhã, é só entrar no site da ANEEL, que é www.aneel.gov.br, e poderão ter acesso à reunião pública de diretoria. E, por fim, é mostrar o valor que a gente dá para a transparência e para a ampla participação de todos os envolvidos na decisão que tomamos. E como fazemos isso? A gente faz isso por meio de audiências públicas. Então, antes de todo o ato normativo que expedimos, nós realizamos audiência pública, assim como estamos fazendo hoje aqui com essa sessão presencial. Nós temos uma sessão documental, que pode ser feita contribuições na internet, ou então aqui na modalidade presencial, que fica mais cômodo, né, para o consumidor se manifestar. Então a agência está sempre em constante interação com a sociedade e nós damos muito valor. Um valor da nossa instituição é essa busca, né, pela informação. A gente quer entender, a gente vem até a localidade para entender o que o consumidor de energia está pensando e também uma oportunidade para esclarecê-lo sobre os nossos atos, sobre o que nós estamos fazendo. Muito obrigado e vamos agora iniciar as apresentações técnicas. Primeira apresentação vai ser feita pela Fernanda. Bom dia a todos. Como o diretor André falou, meu nome é Fernanda. Eu faço parte da equipe da SMA, que é a superintendência que trata da mediação administrativa, da questão da ouvidoria setorial e da promoção da participação pública nos processos, né, de decisão e tomada de decisões da ANEEL. Bom, a minha fala está mais diretamente relacionada, né, à interface entre os consumidores, né, e a distribuidora que os atende. Então, no primeiro momento da minha fala, eu vou fazer referência a essa pesquisa que o diretor Peptoni mencionou, que é o IASC, que é uma pesquisa que ela coleta a percepção dos consumidores acerca da distribuidora que presta o serviço de energia elétrica, né? Essa pesquisa ela vem sendo realizada, né, há bastante tempo. Todos os anos se faz entrevista com consumidores residenciais. Então, é uma pesquisa focada na percepção, né, das unidades consumidoras da classe residencial. E em 2016, né, de todos os municípios que existem no Brasil, a amostra, né, consultou a percepção de consumidores residenciais em 540 municípios, e aí envolve todas as concessionárias e todas as permissionárias, porque a ideia é ter a percepção de todas elas, né? No caso, né, da distribuidora Nova Palma, foram feitas 200 entrevistas, né? Anterior, por favor. Isso, foram feitas 200 entrevistas. Para Nova Palma especificamente, né, foi identificada uma satisfação considerável, né, dentre as concessionárias que têm o mesmo perfil da Nova Palma, né, ela ocupa uma posição de destaque, né, do conjunto de todas as concessionárias do Brasil. Ela ocupa o quinto lugar entre as 10 melhores, então é uma avaliação bastante satisfatória por parte dos consumidores, né?
No caso da Nova Palma, as entrevistas foram feitas em 4 municípios, dos 9 que são atendidos, né? Os municípios foram aqui, Faxinal do Soturno, Nova Palma, São João do Polesne e Dona Francisca. E assim, para além de uma avaliação, né, de como está o serviço que é prestado pela distribuidora, os dados do IAS, que eles também subsidiam o aprimoramento dos instrumentos regulatórios são editados pela ANEEL, né, e eles também servem como balizador para priorização das ações de fiscalização, né, da prestação do serviço, da qualidade do serviço, e outros aspectos. Bom, a categoria que a Nova Palma faz parte é de concessionárias que prestam serviço na região sul, na região sudeste e na região centro-oeste e que atendem até 30 mil unidades consumidoras. Então, já dá para ter uma ideia de quão bem avaliada é a Nova Palma nessa pesquisa em específico, né? Bom, aqui nesse gráfico a gente tem, né? Não aparecem os valores, mas eu falo para vocês aqui. Aqui a gente tem a evolução das notas, digamos assim, que foram dadas para a Nova Palma, né, no período de 2012 até 2016, que é o resultado mais recente que a gente tem. Aí não é possível ver, mas em 2012, né, a nota varia de 0 a 100. Então, em 2012, a Nova Palma teve uma nota de 64,35. Em 2013, de 63,64. Em 2014, de 73,78. E em 2015, de 60,53. Em 2016, foi o melhor resultado da distribuidora nessa pesquisa. Então, a nota é de 78,59. As últimas duas barras desse gráfico, elas são para comparar, né, a nota que o conjunto das concessionárias com a mesma característica da Nova Palma tiveram, que é uma nota de 74,3. Então, assim, no conjunto, né, das concessionárias, a Nova Palma teve um resultado superior. E a última coluna é o total de concessionárias no Brasil. Então, o montante do conjunto, a média, né, a nota média, é 64,86%. Então, se a gente, né, considera que a Nova Palma, em 2006, teve uma nota próxima, praticamente de 80 pontos, né, então, assim, muito bem avaliada realmente pelos consumidores. E isso, acho que tem relação direta mesmo com a interface com a distribuidora. Nesse slide, a gente consegue ver que, em 2016, a Nova Palma prestou 7.511 atendimentos e praticamente a totalidade deles foram executadas dentro, né, dos prazos previstos na regulação, né? E no próximo slide, a gente consegue ver ainda que... Pode passar. Que boa parte... E com relação à reclamação dos consumidores. Para vocês terem uma ideia, esse é um dado que faz relação às reclamações que chegam na ANEEL referente à Nova Palma. Vocês vão ver que a quantidade é muito pequena, né? Do total de unidades consumidoras, vocês não têm nem 10 unidades consumidoras que anualmente fazem reclamações junto à ANEEL, referentes à Nova Palma. O que isso significa? Significa que todas as demandas e necessidades dos consumidores, elas são atendidas em primeiro nível, ou seja, elas são atendidas pelas distribuidoras diretamente, de maneira que não é necessário, né, ter uma intervenção ou da ouvidoria da distribuidora ou da ouvidoria da ANEEL. Esse gráfico faz referência às reclamações registradas na ANEEL, né? Dessas 6 reclamações, uma ela foi finalizada pelo caminho do entendimento porque era referente à interrupção do fornecimento e as outras eram questões relacionadas a ressarcimento de danos elétricos, né? Então,
tem um índice muito baixo de reclamação junto à ANEEL. Bom, aqui a gente tem, né, quem são os municípios, né, que se direcionaram à ANEEL para tratar de questões relativas à distribuidora. E aí aqui a gente tem basicamente, né, dois municípios, né, que fizeram esses registros juntos à ANEEL, que é a Nova Palma e a Restinga Seca. A questão do ressarcimento de danos elétricos, ela está restrita a esse município que está marcado em vermelho, que é o de Restinga Seca. Okay? Bom, aqui a gente aproveita para esclarecer qual que é o fluxo, né, de atendimento de uma demanda por parte de qualquer consumidor. Né? Então, o primeiro canal de atendimento tem que ser sempre a central de atendimento da própria distribuidora. Aqui a gente tem, né, o contato. É um telefone 0800, ou seja, né, de fácil acesso. Não resolveu com a distribuidora, tem a ouvidoria da própria distribuidora, né? E aí, por final, se não houve resolução com esses dois canais de atendimento, aí sim faça um contato com a ouvidoria setorial da ANEEL. Okay? Bom, agora aqui mais especificamente com relação a processos que são acompanhados pela nossa área de fiscalização. Esse primeiro slide, ele faz uma referência a todas as concessionárias de energia elétrica, para que a gente tenha só um panorama de quais são as tipologias de serviço que são mais acompanhados, ou que demandam maior atenção por parte da agência. Né? Bom, interrupção de fornecimento, né, é uma questão que demanda muita atenção. E aí, tanto da central de atendimento da distribuidora, quanto, né, das ouvidorias, ou seja, da distribuidora da ANEEL, seguido do atendimento dos prazos, né, e de danos elétricos. Bom, ressarcimento de danos elétricos. Essa é uma visão geral, né, de todas as concessionárias dentro do período de julho de 2015 até julho de 2016. Especificamente com relação à Nova Palma, bom, a grande maioria, né, das reclamações são relacionadas à interrupção do fornecimento, né, do serviço, de maneira que um pouco mais de 8% das outras demandas são relacionadas a outras tipologias. Como eu já tinha adiantado, né, assim, tipologias que demandam maior atenção para além da questão da interrupção é o ressarcimento de danos elétricos, né, que é bastante frequente, acompanhado da questão da apresentação e da entrega da fatura e da questão da variação de consumo. Bom, com relação às fiscalizações efetivamente realizadas pela ANEEL, a gente vê que elas ficaram bastante localizadas ali no ano de 2012, né? No ano de 2012 foram até expedidos dois termos de notificação que foram rapidamente resolvidos, né? O ato de infração e a penalidade foi pago pela distribuidora, né? Em um desses casos, que é essa relativa a indicadores de continuidade, né, a distribuidora apresentou um recurso à ANEEL e o valor da penalidade foi reduzido a um terço. E aí a gente teve, em 2015, né, apenas uma ação de fiscalização relacionada à conformidade dos níveis de tensão. Bom, por fim, para esse ano de 2016, né, começo de 2017, a agência está prevendo fazer uma análise da qualidade do serviço prestado pela Nova Palma com relação à questão do ressarcimento dos danos, né, elétricos, e a questão do desempenho dos indicadores de DER e FER. Esses indicadores, eles fazem relação com
a duração das reclamações apresentadas pelos consumidores e a frequência, né, dessas reclamações comparadas com a sua procedência, né, e a sua permeabilidade no relatório, no território, ou seja, quão frequentes são essas reclamações diante do número total de consumidores que são atendidos pelo Global. Então, análise de qualidade dos serviços, né, estão relacionados a esses dois pontos, e fiscalizações que estão previstas para acontecerem, elas são relacionadas à apuração dos indicadores de continuidade, né, fornecimento de energia elétrica, e o pagamento de compensações aos consumidores por transgressões de limites individuais, né? Momentos em que a interrupção do fornecimento de energia passou dos limites regulatórios, coisas dessa natureza. Bom, era o que eu tinha para mostrar para vocês. A gente fica aqui à disposição para mais na frente a gente, né, responder as perguntas que tiver. Obrigada. Obrigado, Fernanda. E agora eu convido o Marcelo para fazer a sua apresentação. Bom dia a todos. Meu nome é Marcelo, trabalho na Superintendência de Gestão Tarifária. E o objetivo da nossa apresentação aqui é mostrar os resultados, né, ainda preliminares dessa revisão e como a ANEEL chegou a esse resultado. Então, próximo. Como o diretor André já havia comentado, são vários agentes, né, que compõem o setor elétrico, e para que a energia chegue nas residências, no comércio, na indústria, ela não depende apenas da distribuidora, não depende, no caso aqui, somente da Nova Paulo. Existe toda uma cadeia, desde a geração, que muitas das vezes está longe dos centros de consumo, e por isso necessita de empresas que vão transportar essa energia, que são as empresas de transmissão, aí sim chegando a distribuidora, e no final essa distribuidora vai fornecer energia aos seus consumidores, ao seu cliente, ao consumidor final. E todos esses custos envolvidos nessa cadeia, eles estão dentro da tarifa que a gente paga. Próximo. Então, vou falar um pouco dos processos tarifários e vou falar um pouco do equilíbrio econômico-financeiro, que o diretor André também já havia comentado, que é o que a ANEEL busca ao definir as tarifas das distribuidoras. Então, a gente tem, de um lado, a distribuidora, que ela tem que receber uma tarifa que consiga pagar os custos operacionais dela, além do retorno sobre o capital que ela investe, sobre os transformadores, os postos que ela coloca para fornecer essa energia para os seus clientes. E, por outro lado, tendo uma tarifa justa que consiga cobrir isso, o consumidor deve receber um serviço adequado, né, por estar pagando uma tarifa justa para a concessionária de distribuição. Então, a ANEEL tem três instrumentos, que é a revisão tarifária, o reajuste tarifário e a revisão tarifária extraordinária, para equilibrar economicamente a distribuidora e manter esse equilíbrio ao longo dos reajustes tarifários seguintes. Então, o principal objetivo da revisão tarifária é definir esse equilíbrio, e como a ANEEL faz isso? Ela avalia os custos dessa distribuidora, que é o mais importante no processo de revisão, e define metas de qualidade, indicadores técnicos, DEC/FEC, além dos percentuais de perdas, que também são perdas regulatórias, não são as perdas reais que a empresa pratica. Já nos reajustes, esse custo da distribuidora, que também é chamado de parcela B, ou custos gerenciáveis, a fim de manter esse equilíbrio definido na revisão, ele vai ser ajustado por um índice inflacionário, GPM ou IPCA, dependendo do contrato, que vai ser decrescido do fator X. Esse fator X a gente vai guardar aí um pouco, eu vou explicar ele mais à frente, e vão aparecer outros conceitos ao longo da apresentação que vão ser importantes para definir o fator X. Já os outros custos de toda a cadeia que a gente viu no primeiro slide, de geração, transmissão, e aparece um Ezinho ali, que são os custos referentes aos encargos setoriais, esses são repassados, né, a distribuidora
funciona apenas como uma arrecadadora, ela não fica com esse recurso, ela cobra do seu cliente e repassa para esses outros agentes de geração e transmissão. E um último processo também que existe na ANEEL, esse é um pouco mais raro, que é a revisão extraordinária. E como o nome já indica, esse processo ele ocorre quando algo atípico acontece e a ANEEL tem que fazer uma revisão extraordinária. Isso aconteceu duas vezes recentemente, apesar de ser lá, em 2013, em 2015, em 13 reduzindo as tarifas, em 15 foi um movimento contrário. Próximo, por favor. Então, eu estou falando aqui dos custos, né, que estão na tarifa. Vamos falar primeiro da parcela A. Esses custos que existem na tarifa, eles podem ser divididos em dois, parcela A e B. Né? A B, eu já falei, que são os custos da referência da distribuidora. A parcela A, que também é chamada custos não gerenciáveis, são os custos que a distribuidora não consegue fazer gestão sobre eles. São aqueles recursos que ela funciona como agente arrecadador. Ela cobra o consumidor e repassa para os outros agentes. Então, a gente vai detalhar um pouco mais esses três custos, né, da parcela A, que é a compra de energia, a transmissão e os encargos setoriais. Né? Então, como é o procedimento no cálculo dessas tarifas para cada uma dessas componentes? Bom, compra de energia. O que engloba isso, né? A compra de energia é o custo que a empresa tem para que consiga suprir o mercado dos seus consumidores, né? Além das perdas técnicas, que é a perda do transporte desde a geração até a distribuição, e perdas na própria distribuidora também, e das perdas não técnicas, essas são relacionadas aos furtos, à adulteração de medidores ou até mesmo ausência de medição. E o importante no processo de revisão tarifária é que as perdas regulatórias vão ser definidas nesse momento, né? Então, essas perdas não técnicas e regulatórias, esse é o mais importante na revisão tarifária. E como a ANEEL procede a essa definição? Como o diretor André falou, a gente busca uma competição entre as empresas do setor. Então, como a ANEEL calcula isso? A gente faz um ranking das empresas de acordo com o seu nível de complexidade no combate às perdas, né, o quanto é difícil você combater perdas não técnicas, o furto, a adulteração de medidores, em todas as distribuidoras do Brasil. E, ao mesmo tempo, também relaciona com as suas perdas reais. No caso aqui da Nova Palma, a gente vai buscar, nesse ranking, alguma empresa que pratica perdas inferiores a ela ou inferiores e que tem um nível de complexidade próximo, né, que vai ser a referência para Nova Palma. E caso não tenha essa empresa, a gente aplica as perdas reais dela, porque ela seria uma empresa de referência para as outras, né, não o contrário. Então, isso que é importante aqui na revisão tarifária, essa definição de perdas, que ela vai durar para os próximos 5 anos, que é o ciclo tarifário da empresa, né, que vai se perdurar nos próximos reajustes, até o próximo ciclo, que vai ser em 2022, que a gente vai redefinir essas perdas, analisando novamente. Aqui, a gente vai fazer um parênteses para falar das bandeiras tarifárias, que também faz parte, né, do custo de geração. E como eu falei, quando a gente calcula esse custo de geração de energia, esse custo está vinculado à bandeira verde, a condições normais de hidrologia, né, de regime de chuvas, para que a distribuidora tenha esse custo e o repasse para as geradoras. Só que existem momentos, existem anos, que a gente passa por períodos mais secos. E existe necessidade de gerar mais energia térmica, que é uma energia mais cara do que a hidráulica. Então, quando esses anos acontecem, ou esses períodos acontecem, se for um ano de um regime seco, mas não tão grave, passa por bandeira amarela, e se for muito grave, que os reservatórios comecem a secar, aí a gente aciona a bandeira vermelha. E isso é um instrumento importante, foi criado recentemente pela ANEEL, porque dá um sinal econômico se está caro ou se está barato consumir energia, é quase um sinal instantâneo. E antigamente não era assim, o consumidor só ia ver isso no processo tarifário seguinte. Então, acho que foi um avanço da ANEEL na valoração do custo de energia.
Um outro custo também está na tarifa, o custo de transmissão, né, que é o transporte dessa energia da geração até a distribuidora. Aqui no caso da Nova Palma, ela é uma empresa de pequeno porte, então ela não está conectada direto na rede básica, né, representada pelas torres de transmissão. Ela está conectada diretamente à outra distribuidora. Então ela paga o uso da distribuição da RGE Sul. Né? E por último, no último componente da parcela A, são os encargos setoriais. Esses encargos, eles são políticas, são definidas pelo governo federal, o setor de energia elétrica. Então, a gente tem uma quantidade de 7 para os mais diversificados fins, desde o funcionamento de agentes do setor, como a taxa de fiscalização e o INS. A taxa de fiscalização serve para gerar custos de funcionamento da ANEEL, por exemplo. Tem outros que incentivam setores específicos, como PROINFA, que incentiva as fontes alternativas, né, fontes eólicas, solar. Mas eu quero destacar aqui a CDE, e eu destaco isso porque dentro desses custos de encargos setoriais para Nova Palma, a CDE responde por 80% desses custos para a distribuidora. E só a nível de curiosidade, né, a CDE, que é a Conta de Desenvolvimento Energético, ela tem várias funções, né, e dentre elas a gente tem a universalização da distribuição, né, levar energia para todo o brasileiro, subsídio para algumas classes em específico, tem subsídio do residencial baixa renda, tem subsídio para alguns clientes rurais, de irrigação, e também é um custo que a distribuidora só repassa para o governo federal para gerir essa distribuição. Próximo. Bom, então a gente já falou da parcela A, esse cálculo ele vale tanto para o reajuste como para a revisão, o procedimento é o mesmo. A diferença aqui é no custo de compra de energia, que na revisão é onde é definida as perdas, como eu já falei. Mas o que a gente está mais interessado na revisão das várias são os custos da distribuidora, esses que vão ser revistos ao longo de 4 ou 5 anos, no caso da Nova Palma, de 5 ou 5 anos a gente reveja. Então, esses são dois custos que estão relacionados à distribuição, que são os custos operacionais e os custos de investimento. O primeiro, né, o próprio nome diz, né, é o custo necessário para operar e manter, é o eletricista que vai fazer a manutenção da rede de distribuição, é o leiturista que vai fazer a medição, é o pessoal das agências, do posto de atendimento aos clientes. E como a ANEEL procede a esse cálculo? Próximo. É de forma similar às perdas não técnicas. Existe também uma comparação entre as distribuidoras. Então a ANEEL vai fazer essa comparação de acordo com os custos reais que a empresa tem. E de acordo com esses custos reais e a especificidade de cada concessão, o número de clientes, mercado, qual é a perda não técnica que ela tem, o porte da empresa, é traçada uma faixa de eficiência, né, o que a ANEEL considera que seria um custo operacional adequado para aquela determinada concessão. E o que se faz com essa faixa de eficiência é ver se o atual custo operacional que a gente tem na tarifa hoje, né, que foi determinada no último processo de 2006, ela está adequada a essa faixa, se ela está dentro ou se ela está fora. Próximo. Se ela estiver dentro, ok, é o custo eficiente, eu mantenho esse custo por mais um ano. Se não, se ela estiver acima dessa faixa, né, acima do limite superior, eu vou trazer esse custo até o limite superior ao longo do ciclo tarifário, ou seja, nos próximos reajustes. E tem a terceira opção, que ela está abaixo do limite inferior, então tem que trazer ela para o limite inferior. E foi o que aconteceu com a Nova Palma. Os custos operacionais existentes hoje na tarifa, eles estão abaixo do limite inferior que a ANEEL considera ótimo para ela. E o segundo custo, que também está nas tarifas, é o custo de investimento, né? O custo de expansão do sistema, é o custo para modernização e substituição de equipamentos que perdem sua vida útil.
Isso também é remunerado, né, através da base contábil da empresa. Se investiga, vê os investimentos que são prudentes. Se tiver algum que não é prudente, não exclui e não remunera esse investimento. Então, depois que a gente apresentou aqui como é o procedimento dos cálculos, vamos aos resultados. Bom, o resultado aqui é um resultado médio, é um pouco inferior a 9%, ou seja, uma redução tarifária, que está na última barra em vermelho um pouco mais claro. E a gente tem a separação por cada componente desse que eu apresentei. A gente pode reparar que um dos que mais contribui ali para a redução é o custo de energia. A Nova Palma ela está mudando a sua contratação junto aos geradores, o que está refletindo esse decréscimo na tarifa. E quanto à Nova Palma distribuição, que está ali em azul, que é o maior, é o 3%, isso reflete o investimento que ela fez ao longo desse último ciclo tarifário e também o acréscimo do custo operacional, já que a gente viu que ela estava abaixo do limite inferior, ela vai subir um pouco suas tarifas. Aqui é só para dizer as classes subgrupos existentes e dizer que aquele percentual de 9,09 negativo ele pode ser um pouco diferente para cada subgrupo, cada classe tarifária. Então, aqui a gente mostra os subgrupos tarifários da Nova Palma, não muda muito. Pode observar ali o grupo A é menos 9,23, o grupo B menos 9,06, não existe uma grande alteração para cada subgrupo tarifário. E a título de curiosidade aqui, como foi a evolução da parcela B1, né, que é a parcela para o residencial, ao longo dos anos. A gente começa ali em 2009, foi quando foi a revisão do segundo ciclo. Tem as revisões extraordinárias que eu comentei lá em 2013, que baixou bem a tarifa, em 15 subiu bem. Comparados ali com o IGPM e o IPCA, que são os gráficos em linha, a gente ainda vê que a tarifa está abaixo desses índices inflacionários. Bom, o resultado da perda técnica que eu havia comentado também como é feito. A perda real da empresa hoje é 1,89 e o que a gente está determinando para esse próximo ciclo é 0,86, ou seja, existe uma empresa cujo nível de complexidade dela é maior no combate de perdas não técnicas do que a Nova Palma, e a gente vai levar a Nova Palma para essa empresa que seria uma referência dela. Então a gente tem uma glosa ali no percentual de perda e ela não está recebendo via tarifa tudo que ela realmente precisa por a ANEEL considerar que ela poderia estar praticando perdas inferiores ao que ela realmente pratica. Bom, aqui está o fator X, aquele que apareceu lá no início da apresentação. Como eu disse lá, esse fator X ele vai aparecer nos reajustes tarifários, ele vai abater o índice inflacionário que corrige a parcela B ao longo dos reajustes tarifários, né? A parcela B que a gente define na revisão tarifária. E ele é composto por três componentes. O primeiro dele é o PD. O PD está relacionado ao ganho de produtividade da empresa, ou seja, como receitas e despesas da empresa evoluem ao longo do tempo. Eu dou um exemplo, caso, vamos dizer que a empresa tenha um consumidor já existente, que esse consumidor aumente o seu consumo, né, de, sei lá, 120 kWh para 150. A empresa ela não vai ter uma receita, né, referente a esse aumento, mas ela não vai ter nenhum gasto. O único gasto que vai ter vai ser o caso ela não precise fazer um investimento, né, decorrente desse aumento de consumo. Então, essa receita ela vai crescer e a despesa não. Então, o que a ANEEL tenta buscar é esse ganho de produtividade da empresa e decrescer um pouco as tarifas nos reajustes subsequentes. Então, no caso da Nova Palma, no último ano, em relação à média de todas as distribuidoras do Brasil, ela teve uma produtividade maior. E para essa componente do fator X, então o percentual de 1,62,
e esse percentual vai ser decrescido dos índices inflacionários quando ocorrer os reajustes tarifários nos próximos 4 anos. Componente T, esse está relacionado aos custos operacionais. Como eu expliquei, o componente T ele vai aparecer quando a empresa estiver fora daquela faixa de eficiência que eu comentei quando eu falei sobre os custos operacionais definidos na revisão. É o caso da Nova Palma. Ela tem um custo hoje nas tarifas inferior à faixa de eficiência que a ANEEL calculou. Então, ao longo dos próximos reajustes, o fator T vai contribuir para um aumento tarifário da parcela B. E por último, o fator Q, que está relacionado à qualidade da empresa. Isso está relacionado às qualidades principalmente técnicas de DEC-FEC, que o FEC é a frequência, né, o número de vezes que ocorrem interrupções, né, no fornecimento. O DEC está relacionado à duração, né, quanto tempo foram essas interrupções, em média. E para esse cálculo do Q, ele está negativo, também ele vai ajudar a aumentar um pouquinho as tarifas ao longo dos próximos reajustes. Então são esses três componentes, o T é fixo, né? Ele é determinado na revisão, e o PD e o Q, para cada ano eu vou recalcular isso, ver como foi o desenvolvimento tanto do PD como do Q ao longo de cada ano e vou atingir resultados para aplicar no reajuste. Bom, a gente está falando dos indicadores de qualidade, né, o DEC e o FEC eu já defini, né, está relacionado à duração, ao tempo, né, de interrupção. O FEC é a frequência, o número de interrupções. Aqui tem um gráfico em linha, os limites que são determinados pela ANEEL, e o gráfico em barra são os valores apurados da empresa. A gente vê ali que 2012, 14, 16, a empresa ficou acima do limite determinado pela ANEEL. Né? E o gráfico em linha um pouco mais claro são os limites que a gente está determinando para o próximo ciclo tarifário, né, nos próximos 5 anos. A mesma coisa para o FEC, né, para a frequência. Está um pouco menor, né, do que no começo do período a distância era muito grande. A empresa vem aumentando, mas ainda abaixo do limite determinado pela ANEEL. E a mesma coisa, o gráfico em linha um pouquinho mais claro, os valores que a ANEEL determina agora nessa revisão. Esses mesmos indicadores são indicadores coletivos, né, média de todos os consumidores da Nova Palma, eles podem ser individuais também, seria o DIC e o FIC. Ainda tem o DEMIC, que seria a duração máxima, né, para cada um dos clientes aí de forma individualizada. Isso que gera compensações, né, para a empresa transgredir esses limites. A gente vê ali que em 2012, 14, 16 são os anos que a empresa mais pagou por essas compensações, que equivale lá com o gráfico do DEC mostrado, né, que mostra que a empresa ficou acima dos limites da ANEEL. Esse aí é um ranking de qualidade técnica, né, de DEC-FEC, para as empresas de pequeno porte. A Nova Palma não está tão bem assim, né, 23ª posição. E, por fim, a gente apresenta, dados os resultados que são ainda preliminares da revisão tarifária, qual valor estaria contribuindo cada um daqueles componentes na tarifa numa conta virtual de R$100. Né? Então, a gente vê que, no caso da Nova Palma, a energia é o que mais contribui, ali, quase R$35, né, numa conta de R$100. Os tributos federais e estaduais, né, o PIS, COFINS, o ICMS, também contribui bastante, é uma boa parte dessa fatura. Transmissão e encargos não são tão significativos, né? E a distribuidora desse montante de 100% ficaria com aproximadamente R$22, né, numa conta de aproximadamente daria 22%, né, que valeria isso, né? Então, aqui o resumo, né, os números que a gente já falou aqui, do efeito tarifário, do fator X das perdas técnicas, né? Uma redução de 9% aproximadamente. As próximas etapas desse processo, as contribuições vão até 17 de abril. A reunião que
onde vai ser deliberado esse processo lá na ANEEL, no dia 16, e as tarifas sendo reajustadas no dia 22 de maio. Bom, é isso que a gente tinha para falar. Eu acho que o tempo já me estendi bastante. E obrigado a todos. Obrigado. Alô. Obrigado, Marcelo. E agora a gente faculta a palavra ao presidente do Conselho de Consumidores da Distribuidora, que é o senhor Anísio José Trombo. Bom dia, senhoras e senhores, cumprimento os diretores da ANEEL, André Repetitori, Marcelo de Souza e Fernando, e os demais autoridades presentes. O Conselho de Consumidor da Nova Palma Energia foi criado em 30 de janeiro de 1996. Sua estrutura baseia na Lei 8.631, de março de 1993. Tendo o objetivo de analisar, avaliar das questões ligadas ao fornecimento de energia, tarifas, qualidade e dos serviços prestados ao consumidor final. O Conselho Consumidor realiza 6 reuniões por ano, totalizando, nesses 21 anos de existência, mais de 150 reuniões com participações dos representantes das classes consumidoras residencial, comercial, industrial, rural e poder público. A concessionária é representada na pessoa do secretário executivo Edson e dos departamentos a convite dos conselheiros para esclarecer dúvidas e responder às solicitações. O Conselho Consumidor da Nova Palma é representado pelo presidente e vice-presidente, ao mesmo tempo que os conselheiros fazem partes e colocações e solicitações, aprofundando conhecimento sobre o setor elétrico brasileiro e sobre seu funcionamento. Além disso, os órgãos reguladores e fiscalizadores, Agência Nacional de Energia Elétrica, ANEEL, e Agência Estadual do Serviço Público Delegado do Estado do Rio Grande do Sul, AGERTS, colaboram para que o Conselho Consumidor seja independente e esta ferramenta sirva de conhecimento e proporcione uma participação pela crítica construtiva e para a solução dos problemas. O Conselho de Consumidor não faz para si, mas sim para a classe de consumidores da Nova Palma Energia. O Conselho de Consumidor da maioria dá mais importância de se tornar público e acessível todas as informações de interesse da sociedade relativo ao setor elétrico, a fim de ensejar o equilíbrio das relações entre o consumidor e os agentes, de modo que ambas as partes tenham compreensão dos alcances e dos desdobramentos da atividade regulatória, num esforço constante para alinhar as melhores práticas e transparência. Pedimos aos consumidores que busquem orientações sobre os procedimentos para o poder se manifestar sobre os assuntos inerentes da distribuidora. Cabe aqui ressaltar que o Conselho de Consumidor tem buscado orientações para entender o processo tarifário da Nova Palma Energia, para que tenhamos um preço justo ao consumidor final. Nessa oportunidade, colocamos dúvidas que nos deixam preocupados, nós, os consumidores. Pedimos que a ANEEL, nesse processo tarifário da Nova Palma Energia, analise os referentes indicadores. O DEC e o FEC é o número de horas que cada consumidor ficou sem energia. O FEC, o número médio de interrupções. Percebemos que houve um aumento nos indicadores, isto é, nos causa preocupação. A Nova Palma Energia nos colocou que, apesar da diminuição dos indicadores, que houve a elevação do global, devido à elevação dos indicadores
externos, que é de responsabilidade da supridora, como temos o gráfico a mostrar. Essa é a preocupação nossa. A supridora cria o problema de interrupção e aí acata com o distribuidor. Então, essa é uma preocupação nossa com o consumidor. Então, está o gráfico mostrando ali. Tá? Outra é a preocupação muito grande nós do Conselho em função da carga tributária. Essa é um dos... Tu vê uma fatura de energia dá 52% de carga tributária. Eu acho que nós, do consumidor, né, e tanto o ANEEL, tem que cobrar dos governos ver esse sentido da carga tributária. Outra coisa também que preocupa nós, do consumidor, o Conselho, a micro e mini geração somos favoráveis. Eu acho que é interesse. E as energias renováveis. Só, no entanto, não concordamos com a transferência dos custos para os demais consumidores. Né? Solicitamos imediata revisão da legislação no sentido de eliminar a existência de subsídios cruzados, onde há transparência dos custos dos demais usuários. Outra questão que o consumidor está preocupado é nós temos uma subestação de Candelária, né? E não fica pronta, era para ter ficado pronta já há tempo, e o quê? Traz preocupação porque a nossa carreta carga muito de Santa Maria, que vem para a Faxinal, para a distribuidora, está, né, saturada. Então, há um problema grave. Então, acho que a ANEEL tem que se preocupar, cobrar da RGE Sul, que termine essa subestação de Candelária, Candelária 2. Tá? Então, nós do Conselho fizemos essas questões, né? E claro, cada vez mais tentando, quando a redução de energia para nós e para o consumidor é muito melhor, mas tanto que o serviço seja prestado perfeito, né, pela companhia. E é isso, eu agradeço a todos. Muito obrigado. Obrigado, senhor Anísio. Então, feitas as apresentações que nós tínhamos previsto, e concluído agora com o senhor Anísio, então vamos já passar a ouvir todos os consumidores que se registraram para efetivar sugestões e propostas. Então, vamos de imediato passar a palavra àqueles inscritos. E o primeiro que eu tenho é a consumidora Kátia Ferrez. Bom dia, eu sou Kátia Ferré, moro em Silveira Martins. Há 11 anos eu sou consumidora da Nova Palma Energia. Há 11 anos eu moro lá em Silveira Martins. E como consumidora também eu acompanho o trabalho da Nova Palma Energia desde bastante tempo, através dos projetos em parceria com a Prefeitura Municipal, onde trabalhei entre 2006 e 2008, e no momento também retornei. Ainda não tive oportunidade de conversar sobre isso, mas sei que já projetos iniciam lá em parceria com a Nova Palma Energia. Bom, eu como consumidora, na verdade aqui eu vou falar mais como consumidora mesmo e sobre alguns assuntos até que o seu Anísio também levantou e eu acho bem importante falar. Como já morei em muitas cidades grandes, em Santa Maria, Porto Alegre, Santiago, Cachoeira, meu pai é aposentado da CE, então já tive bastante contato com esses assuntos, assim, em casa mesmo, e já tive experiências em casa que foram sempre muito bem resolvidas e solucionadas no que diz respeito a esses índices. Inclusive quero dar os parabéns à Nova Palma Energia pela nota que teve em 2016, é muito merecida. Eu acho que pelo trabalho que tem sido feito só vai melhorar. Eu como consumidora, como estou me colocando aqui, eu todas as vezes que eu precisei de algum retorno
já tive problema há um tempo atrás, não tenho mais problema de oscilação, então tive um problema em função de equipamento elétrico danificado. Em menos de uma semana já estava solucionado. Um poste que caiu na minha casa também foi no mesmo dia solucionado. Então eu não tive nenhum problema. Já teve alguns problemas, mas que foram resolvidos assim, de uma forma sempre muito educada. As pessoas que a gente conversa quando liga são muito educadas, desde o telefonista até a pessoa que mais possa nos ajudar, né? Então, isso é muito importante. Assim, às vezes a gente pensa, a tarifa é cara, ela é cara. Né? Um pouco mais cara às vezes ou não, mas o atendimento hoje em dia faz toda a diferença quando a gente pensa que é um serviço essencial que a gente tem a nosso dispor. Né? Como eu falei, eu já tive outras realidades. Eu até sempre conto essa experiência. Eu casei em 2008 até foi ali em Valdebuia, é atendida pela S-Sul. E no dia do meu casamento, estava um dia de sol lindo, maravilhoso, e caiu um poste lá e terminou a luz do lugar onde eu ia casar. Imagina, a pessoa está casando e cai um poste. O que que tu faz? A gente liga. Ah, não, o equipamento não está, está quebrado. Ah, mas como assim? É, claro, um dia de sol, por que que a pessoa vai se preocupar em ter tudo ali à disposição, né? Quando está se formando uma chuva, um temporal, todo mundo se prepara, mas às vezes não é assim que acontece. E tu faz o que com o sonho daquela pessoa naquele dia? Eu, graças a Deus, tive condições de contratar um gerador, mas quem não tem? Né? A gente não pode brincar com o sonho e com a vida das pessoas. Eu acho que quando tu precisa e a pessoa está ali, eu até sempre digo assim, estava pensando, né, o que que eu posso comparar. Né? A gente tem que comparar. Eu comparo a Nova Palma Energia como uma vizinha de porta. Assim, tu precisa, tu bate, tu é atendido. Isso, para mim, é muito importante. Uma coisa que eu achei muito importante que o seu Onísio falou ali a respeito das tarifas, né, da questão dos impostos e principalmente do recurso que é destinado para outros fins. É um outro assunto que eu ia falar muito, que eu considero muito importante, é a questão do trabalho que a Fundação Ângelo Bozzetto faz. E também é oriundo também de parte desses recursos, e é muito importante. Inclusive, eu quero fazer um pedido para a ANEEL. Eu sei que uma parte do recurso que vai pode ser destinado para esse fim, né, cultural, e é muito importante que esse trabalho seja mantido e considero também que isso venha ao encontro de um assunto muito importante, que é a vida e a saúde das pessoas. Hoje a gente sabe que existem estudos onde o fortalecimento de vínculos, a cultura, o turismo e o lazer está diretamente relacionado com a saúde das pessoas. Então, provavelmente, se a gente tiver mais incentivos nesse tipo de trabalho, né, social, voltado para as pessoas de baixa renda, com esse tipo de recurso, a saúde das pessoas vai melhorar. E eu tenho certeza que a saúde... E hoje a gente sabe que a maior fatia dos recursos gastos, desde o município, estado e governo federal, é com a saúde das pessoas, é com remédio. Então, aonde a gente... E esse recurso não vem de nenhum lugar, é realmente dos nossos impostos. Então, o quanto a gente melhorar a saúde das pessoas com atividades como a que a Fundação Ângelo Bozzetto faz, menos o governo, os municípios e o estado vai gastar com saúde. Isso é uma conta que futuramente, se valorizado por todas as esferas e por todas as empresas de todos os setores, só tende a melhorar e aumentar, né? Sem falar que, claro, que esses eventos promovem também um maior consumo de energia. Isso é uma conta que sempre vai aumentar, né? Quanto mais consumo, aumenta também mais os recursos para esse fim social, cultural, tão importante na vida das pessoas. Então, a minha colocação é nesse sentido. Tanto como consumidor, eu quero dar os parabéns. Eu não tenho nenhuma queixa. Digo que realmente às vezes a gente olha a conta um pouco mais alta do que a gente pensa no todo, no serviço que é feito para a comunidade, no serviço que é prestado para o consumidor. Tanto que até teve um grupo de Silveira Martins ali em Valdebuia, que é atendido pela S-Sul, que solicitou a troca, né, da rede, por provavelmente a tarifa foi o que menos importou no momento dessa escolha. Então, acho que é importante também isso ser avaliado e considerado.
Muito obrigada pela oportunidade daqui de a ANEEL estar nos disponibilizando para falar e colocar. Acho que é muito importante que todas as empresas façam isso, né? A gente tem que dar os parabéns para vocês também e pedir que... Eu queria deixar esse pedido, né? Para que seja feito mais, dê mais oportunidades para que o retorno para a sociedade seja dado, né? E a gente consiga contribuir principalmente para a saúde das pessoas, que isso é muito importante, é o que mais custa hoje no nosso Brasil. Obrigada. Obrigado, Kátia. Passa a palavra ao prefeito Clóvis Alberto. Bom dia. Cumprimento a representação da ANEEL aqui em Faxinal. Bem-vindos. Cumprimento também a usina, através da Marisa, toda a sua equipe, as autoridades e a população que se encontra aqui. Como nós somos do Poder Executivo e temos o contato permanente com a população e recebemos as demandas e conhecemos as dificuldades, nós temos duas questões, eu acho, bem claras. Primeiro, nós temos uma empresa que é a Nova Palma Energia, que é uma empresa faxinalense nossa, que é um orgulho aqui para o município, para a nossa região, e que vem se modernizando, que vem melhorando a sua atuação, procurando atingir, né, níveis de excelência. Isso foi mostrado aqui, é um motivo de orgulho. Segundo, a nossa gente acha que a energia é cara. Essa é uma percepção. Nós estamos vendo aqui que teremos uma redução. Isso, logicamente, é uma grande notícia, né? Nós estamos numa fase de elevação de custos e nós teremos uma redução na conta de energia aqui na região. Eu desejo que a nossa empresa continue perseguindo esses índices, que é fruto do trabalho, da dedicação, do estudo, do aperfeiçoamento, e que nós continuemos ter redução na conta de energia em termos de valores. Eu sei que a complexidade do cálculo é muito grande e isso foge um pouco à percepção popular. O custo da energia não depende do prefeito nem dos proprietários da usina. Isso é um cálculo muito complexo. Infelizmente, nós temos uma tributação que é gigantesca num produto que todas as pessoas precisam, porque ninguém consegue viver sem energia. E é absurdo o que se cobra de impostos sobre a conta de luz. Infelizmente, nós vivemos essa situação no país e isso mexe com a vida do cidadão diretamente. Então, finalizando, eu quero parabenizar pelo avanço da empresa. A redução na conta de 9% é uma boa notícia e esperamos que a gente continue nesse caminho aí e buscando novas reduções. Obrigado. Obrigado, prefeito Clóvis Alberto. E com a palavra o senhor Edeno Bainasco. Bom dia. Eu sou o professor Edeno Bainasco e eu estou aqui para falar, não propriamente de tarifas e tal, mas sobre sistema fotovoltaico. Eu tenho há 3 anos o meu sistema instalado na minha casa, então eu também gero a minha energia. Então, eu gostaria de colocar algumas coisas assim que de repente poderiam ser melhoradas. A gente sabe que o sistema fotovoltaico é uma coisa nova e as coisas estão caminhando ainda, não só em Faxinal, mas em todo o Brasil. Então, algumas coisas rapidamente. Sobre informações de leitura 103, que é
da eletricidade lançada na rede. Nós não temos na nossa conta de energia. Me parece que isso aqui não é um problema só daqui. Como eu disse, as coisas estão caminhando, mas é preciso providenciar assim uma informação completa sobre a leitura da eletricidade consumida e da eletricidade lançada na rede. Então, essa informação acompanhada também da informação dos créditos mensais e totais atualizados. É uma coisa que realmente está faltando na fatura. Parece que isso vai ser providenciado, não sei, mas afinal é uma coisa importante para nós. Outra questão é a questão do custo de disponibilidade. Eu já andei na empresa, andei falando com esse moço aí e tal. Tá, e no fim eu achei que estivesse errada a empresa e tal, mas não está. Eles estão de acordo com a orientação da ANEEL. Mas a questão é que esse custo de disponibilidade de 100 kWh, ele está sendo contestado, de certa forma, por aí, até de associações. Tem uma nacional e tem uma agora estadual, associação nova, cujo presidente reside aqui em Santa Maria, Associação Gaúcha de Energia Fotovoltaica. Há um descontentamento sobre essa questão dos 100 kWh. Que estão sendo cobrados puramente assim, tá? Quer dizer, nós pagamos uma taxa do valor de 100 kWh com seus impostos e tal. Mas nós acreditamos que até para um maior estímulo para a produção de energia fotovoltaica que o Brasil precisa, essa energia devia ser, esse custo devia ser descontado da energia consumida e não puramente cobrado por fora. Eu tenho da energia consumida, eu desconto somente os créditos e não não é descontado os 100 kWh do custo de disponibilidade. Vocês devem estar conhecendo isso aí melhor. Até eu tenho lendo um caderno da ANEEL sobre isso. E tem algumas coisas assim, tem alguns detalhezinhos além disso aí. Tá. Bom, essa questão do custo de disponibilidade. Gostaríamos que fosse da energia consumida, subtraído da energia consumida. Outra questão é que nós estamos pagando esse serviço. Isso é um serviço, né? E de 100 kWh, tá aqui, a minha conta está, é um serviço. Mas o imposto é sobre a energia. O imposto cobrado é da energia. E o imposto do serviço seria o mesmo da energia? Essa é a minha questão, entende? Essa questão do imposto cobrado. Tá bom. Ainda, aqui se fala, até os meios de comunicação, que a energia, aqui agora parece que vai haver redução, tal, eu não consigo entender bem aí, afinal. Mas afinal é que a energia em Faxinal seria, na região aqui do Quarta Colônia, seria a mais cara do país. Tá. Isso realmente a gente até ouve na mídia isso. Então, é realmente, qual é o ranking desse ponto, em comparação com as outras distribuidoras do país, entende? A nossa
A indenização que nós pagamos está, é realmente a mais cara do país? Eu gostaria de ouvir isso de vocês. Obrigado. Obrigado, senhor Lino. E passa a palavra ao senhor Antônio Aparício. Senhor Antônio Aparício, não está presente? Bom, o senhor Antônio está presente, então chamo o senhor Liberato Melo. Bom dia. Por favor, pode só chegar no microfone que é gravado. Pronto, o pessoal que se identifique. Sou Liberato Melo, consumidor do Novo Papo de Energia e aposentado pela Companhia de São Paulo de Energia Elétrica. Também trabalhei em outros 6 anos na ESSU. Mas eu falo mais como consumidor e as minhas solicitações já foram especificadas pelos meus antecessores que falaram e se pronunciaram com o tempo hábil. Mas a gente tem outra dúvida aqui que já vem na internet também, sobre aquela possibilidade do consumidor solicitar, não sei se é para o Estado do Rio Grande do Sul ou para o EMPAL, que o imposto é bitributado, que a gente poderia e deveria, claro, passar o tempo, né, solicitar esses 30% de 5 anos atrás que foram bitributados na conta de energia elétrica. É uma dúvida que a gente tem, mas é uma informação que tem que estar na internet, que o ICMS está sendo bitributado não só da conta que deveria ser do consumo de energia elétrica, como dos outros 5 itens que, acredito eu, pela informação que tem na informação na internet, não pode ser cobrado. Como é que você vai cobrar ICMS do COFINS, por exemplo? Eu gostaria que eu agradecer a mim, os senhores, a senhora, a nossa universidade, que se pronunciasse sobre essa dúvida que a gente tem. Se vai continuar permanecendo a bitributação, se a gente tem direito a esse dinheiro de volta ou não. Muito obrigado, era essa a minha dúvida. Obrigado, senhor Liberato. E agora eu passo a palavra para o último inscrito que eu tenho, que é a Noli Bastiani. Perdão, senhor Noli Bastiani. Obrigado. Eu sou Noli Bastiani, moro em Vila Francisca, sou consumidor, sou funcionário público, trabalho com alunos e eu faço análise de contas de energia elétrica. Então, a minha pergunta é do Liberato, e faz menção também ao que o amigo falou, onde eu tenho analisado várias contas de várias distribuidoras, de várias concessionárias de energia. Os alunos trazem, uns são de uma concessionária, outros de outra. Então, vou ser bem prático assim, ó. A Nova Paulo Energia, a ES Sul, a Seletro, uma outra companhia de Santa Catarina, todos cobram o ICMS sobre uma tal de base de cálculo. E para ser prático, vou citar um exemplo assim. Eu estava olhando quando o Marcelo apresentou que tributos de 26%. Ótimo, seria muito bom, mas não é para nós. Quer dizer, talvez alguma. A concessionária do Estado, ela realmente, quem tem CE, paga 26%, um pouquinho, pouca coisa a mais, hoje 30%. Mas exemplo que eu vou citar para todo mundo entender assim, ó. Se eu consumir 200 kW de energia, a 50 centavos por kW, eu vou ter um custo da Ifale de 100 kW sobre a energia. E, pelos dados que a gente tem, o imposto seria 30%, eu deveria pagar mais 30 de imposto, totalizando a minha conta em 130. Isso não é bem a verdade que aparece aqui. Se eu fizer isso, eu vou ter 100 reais por energia, e vou pagar pelo menos 145.
porque na tabela de base de cálculo vai aparecer os R$100 de energia, mais os R$45 que é do ICMS, e aí mais alguma coisinha vai para R$150, 30% disso dá os R$45. Não concordamos com isso. Só queria uma explicação, que até hoje perguntei para muitas pessoas, e só falei assim, ó, está no sistema, é isso mesmo? Tem que pagar. Pronto, é o que ele tem que pagar, está no sistema, é lei, valeu, não sei como é que foi a lei. Enfim, não concordamos com essa bitributação. Obrigado. O senhor Nolio é o último escrito que eu tinha aqui na minha lista. Portanto, eu pergunto aos senhores se alguém gostaria de se manifestar. Ninguém mais gostaria de se manifestar? Fazer alguma contribuição? Então, depois da palavra do senhor Nolio, vamos fazer um debate aqui, tentar perpassar por todos os pontos levantados. Aí vamos lá. Então, a gente está apresentando uma proposta de redução tarifária. Acho que foi muito bem colocado pelos senhores. A gente está aqui fazendo uma proposta de redução e a proposta tarifária ela não guarda nenhuma relação com os indicadores de inflação, que é ICMS, IPCA, ou com indicadores de ajuste do salário mínimo. A proposta tarifária representa o custo para distribuir energia aqui na área da Nova Palma. E esse custo é levantado uma vez a cada 4 anos, que é no momento da revisão tarifária. Então, agora, a gente está identificando os custos. Identificado o custo, esse custo vira tarifa. E nos próximos 3 anos subsequentes, será alocado apenas o poder econômico da tarifa, ou seja, só feita a correção pelo IPCA. E nesse momento, então, a proposta de uma redução de menos 9,23 para o segmento de alta tensão, segmento A4 aqui do município, e uma redução de 9,61 para o consumidor residencial. E como é que fica a tarifa uma vez estabelecida? Vamos supor que um consumidor paga uma conta de R$ 100. Desses R$ 100, R$ 21,80 é para remunerar o serviço da Nova Palma. R$ 34,90 é o custo de energia. R$ 7,90 o custo de transmissão. R$ 9,10 é para cobrir a política pública, ou seja, todos os incentivos que são concedidos pela legislação. E R$ 26,30 é o custo dos tributos. Então, observem que tributos mais política pública e cargo setorial alcançam o valor de R$ 35.